Pelo terceiro ano, estão a ser organizados na Letónia campos de férias para crianças ucranianas órfãs. É nas águas calmas do rio que estes filhos de soldados ucranianos navegam e usufruem do verão. Aqui voltam a ser crianças e a viver momentos de alegria. И дети не исключение. Многие из них потеряли своих отцов. Многие из них отцы считаются пропавшими без вести, находятся в плену. Mas neste campo de férias, as crianças conseguem esquecer por um bocadinho a realidade que vivem na Ucrânia. В Латвии очень классно, можно отдохнуть от тревог, от взрывов всяких. Чесно, дуже подобається погода. Якщо от брати Україну і яка там спека, то тут прям взагалі дуже подобається. Os dias são preenchidos de atividades, desde passeios de barco, jogos tradicionais e canoagem, não havendo espaço para pensar nos últimos anos de guerra. Šie bērni var būt nedaudz klusāki, kāds varbūt joprojām emocionālais pārdzīvojums, bet mēs viņiem dodam to priekšu, to redzams. Tur nav jābūt psihologam, lai redzētu, ka tie bērni, kā viņi šeit atraisās, jo bērns tam mirklim dzīvo, viņi varbūt pirms gada tētis ir ticis nošauts, bet viņš šim mirklim dzīvo, mēs to prieku radam, un tas tā ir fantastiska sajūta, ka tu redzi, ka viņš kaut uz mirkli aizmirst tās šausmas traģēdija, kas viņam ģimenē mājās ir. O campo continuará nos próximos dias, onde estas crianças podem usufruir do sol e principalmente da paz que há tanto lhes foi roubada.